Fala aí, manos, beleza? Quem tá falando é o Patife, já começa levando um headshot aí comigo. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, uma corridinha armada aqui no CS, só pra trocar uma ideia com vocês e trazer um pouquinho de CS aí. Só pra gente dar uma brinquedo. Pô, garoto, encaixei. Corridinha armada, show, adoro corridinha armada, acho divertidíssimo, equilibradíssimo, acho muito legal. Então, pra trazer essa corridinha armada aqui, só pra trocar uma ideia com vocês, eu preciso falar algumas coisinhas, por exemplo, que eu formatei o meu PC. Sim, ah, Patife, daí que você formatou o PC. Primeiro de tudo, porque meu mouse desconfigurou inteiro, né? Então acho que isso é importante falar, até porque. Ah, Patife, ruimzão, aí não tá sabendo nem mirar. Tô jogando mal mesmo, porque já vi um cara correndo com a faca pra cima de mim. Já dá puto desses caras que jogam corrida armada de faca. Então a minha mira assim tá mega despreparada. Eu tô ciente disso, né? Não é nada. Opa, beleza, ó, aqui, ó, ó. Ah, assistência não conta. Não morreu, filho da puta. Aqui, ó, mas eu vou salvar o amigo. Ah, caralho. Aí, garoto. Peguei cover aqui, ó. Ô, fião. Tá dando pra brincar, jovem. Tá dando pra brincar, mesmo com o mouse desconfigurado. Meu teclado tá desconfigurado. Tá tudo desconfigurado, mano, porque eu formatei o PC. Por que que eu formatei o PC? Era minha última alternativa, porque ele não tava funcionando muito bem recentemente. E eu achei que talvez fosse hardware, né? Porque o PC já tá antiguinho. Mas, mano, o PC da Rockets é foda, né, tiozão? Puta, eu tô aparecendo atrás da parede. Fuck! Mas o PC da Rockets é muito foda, né? Então ele não buga aí. Foi só questão de formatar, realmente. Era muito tempo já. Eu nunca tinha formatado o PC desde que eu peguei ele da Rockets. Eu formatei logo que ele chegou pra trocar o sistema operacional só. E, mano, eu que vou instalando tudo. E a gente vai instalando software e não sei o que. E anti-cheat, os caralho, não sei o que. Quando você vê, fodeu, né? Quando você vê, o PC já tá só a requenguela do Zerebo Knights aqui. Tá, vou ter que ser ligeiro aqui, porque eu tô em primeiro e eu tô de 12. Isso aqui. Ah, vai me impedir de fazer qualquer coisa nessa partida agora. Odeio essa etapa da 12, sério. Mas é gostosinho. É gostosinho porque todo mundo tá fudido igual, né? Não é ruim porque você tá fudido. Enfim, então tô fazendo essa coisinha armada pra trocar ideia com vocês. Formatei o PC, então tô instalando os jogos ainda também. O CS é muito rapidinho de instalar, acho que é bem interessante isso. E eu quero trazer mais conteúdo de CS aqui no canal. Acho que tem um público que gosta, tem como eu jogar com vocês, isso é muito legal. Então tem como a gente procurar um servidor, tem como a gente conseguir arrumar às vezes um servidor com a gente, um patrocínio pra ter um servidor da Patifaria, uma parada assim, sabe? Eu acho que isso transforma o CS aí numa brincadeira muito legal. Beleza, sobrou. Porra, a panheteira ali tinha que ter matado naquela distância, filha da puta, mas tudo bem. Conseguimos ainda, avançamos bem. Então eu realmente gosto. Puta, o cara tem um cara de teco, velho. Sério que tem um cara de teco de 12, meu Deus do céu. Momento péssimo. Ah, fuck. Morri também, mas beleza. Mas agora a gente tá de teco, agora dá pra brincar pelo menos um pouquinho. Duas kills aqui vão ser boiada. Ou não, né? Porque o cara ali escondeu a cabecinha no momento certo. No momento que você tá apontando a teco pro filho da puta. Aí, garoto, isso aqui eu busquei a cabeça, rapaz. Tira ali também. O Tech é muito OP, né, viado? Não é à toa que essa é a proibidona desse jogo do cacete. É muito forte essa porra, mano. Olha só, rapaz, se eu não encaixei um headshot à distância de Rambo. Aí, garoto, agora nós já estamos na pistoleta, já que... Só buscar cabecinhas agora, jovens. Enfim, quero trazer mais CS aqui no canal. Eu acho que é legal de eu ver o feedback desse jogo. Hoje, como eu tenho uma reunião da Blizzard, sim, vai ter coisa nova. Recentemente, eu já deixei claro no último vídeo que eu vou trazer também Hearthstone no canal. Essa parada do jogo competitivo aqui tá ficando muito forte. E eu gosto muito disso. Ó, o garoto parado ali. Obrigado, amigo. Tá precisando daquela kill ali. Ia dar dor de cabeça. Ah, se eu pego aquele ali, rapé. Aqui, ó. Nossa senhora. Vamos usar a mosca. Olha outro, na mosca! Vem mais alguém? Eu tô aqui como? No grau hoje, filho. Porra, quase três headshots ali no maluco, tiozão. Jogo gostoso, né? Como é gostoso. Nossa, eu fiquei com medo. Ah, pegou minha kill aqui. Opa, a cabeça do maluco estourando que nem uma pipoca. Ah, caralho. Vai! Ah, acabou a munição, não vi! Fiquei, vai! Mano, que delícia, eu adoro corrida armada, gente. Não tem nada tão divertido quanto corrida armada nesse jogo. A ranked é muito boa também, né? Enfim, eu vou trazer conteúdo de CS aqui pra vocês. Eu gosto muito desse esqueminha de leilão de skins que existe, então eu quero brincar com essa porra também. Ah, não deu. Fuck! Ah, cuzão, velho. Me recuou uma arma. Que ódio.
Puta, eu não tava esperando essa recuada de arma. Ok, ok. Bad news, bad news. Mas dá pra jogar ainda. Vamos fazer uma graça aqui, vai. Ah, mano, olha isso. Eu tô muito batata. Tava jogando mó bem, tiozão. Puta que pariu. E o cara tava vindo com a faca. Foi até bom morrer. Ah, tem um cara com revolvão já. Beleza, ali, ó. Cabecinha, cabecinha, cabecinha. Boa, garoto. Me deu espaço pra buscar a cabecinha. Adoro quando o cara fica moscando. Olha, olha, olha. Ah, sério que tem alguém na faquinha já? Tem alguém na faquinha, mano. Não sou eu. Não, segundão não, cacete. Lugar de Drizzy não é aqui não, rapaz. Ai, caralho, não tô conseguindo pegar aqui com essa puta. Tem que ir pra cima, velho. Ai, alguém pegou, ainda bem, mano. Ah, eu tomei no cu. Tomei no cu de novo. Aí, garoto, vamos lá. Mais uma killzinha, eu vou pra faca. Aí, garoto, é agora. É agora, vamos passar aqui por fora aqui, ó. Como um ninja, como um ninja, como um ninja, como um ninja. Ah, alguém me deixa pegar essa aqui, pelo amor de Deus. Não, cara de teco ali, eu de faca. Não! Calma, velho, temos três caras no nível faca. Ai, meu Deus do céu, ai, minha Nossa Senhora Santa Mãe Crispim aqui, é por aqui, vai, vai. Primeiro vídeo de CS dessa nova fase. Já começamos como? Mandando facadinha aqui, rapaz. Gostou do vídeo, avalia. É isso que vai dizer se eu trago ou não mais CS aqui no canal. Eu gosto, então eu espero que vocês gostem. Ranqueadinha com o Drizzy, já falei com os moleques, eles estão de posse jogar. Drizzy, Stereo, a galera joga. Quem sabe a gente não convida um Zigueirinha pra vir aqui carregar a gente. Enfim, acho que dá pra brincar bastante. E eu espero que vocês realmente gostem da ideia. Beleza, mano? Aliás, coloquem apati, faz mais vídeo, faz menos. Resolução, cor, sei lá, eu não sei o que configurar. Tem muita coisa pra arrumar no PC, seja mouse, seja teclado, seja webcam, seja layout de live. Tem muita coisa pra fazer, mas eu farei, tá bom? Prometo pra vocês. Gente, muito obrigado por terem assistido. Um beijinho na bundinha de vocês. Tá dado na liga direita. Já começou ganhando. É nóis, até a próxima. Fui.